Boa noite a todos, a todos que estão aqui na Sala Cecília Meirelles e a todos que estão em casa assistindo pela TV Alerge ou pelo canal YouTube da Sala Cecília Meirelles. Queria, antes de mais nada, agradecer quem permitiu a realização desse concerto, que faz parte da temporada 2021 da Sala Cecília Meirelles, que tem o apoio, e por isso agradecemos, o Governo do Estado do Rio de Janeiro, a FUNARGE, a Associação Amigos da Sala Cecília Meirelles, e que tem o patrocínio da Petrobras Cultural. O concerto, a idealização desse concerto nasceu em ocasião da publicação das sonatas de Villa-Lobos que eu, Pablo Rossi, gravamos em Nova York no início do ano passado. Foi uma das últimas viagens internacionais antes da pandemia. Um álbum que faz parte da série da Naxos, Brasil, a música do Brasil, The Music of Brazil, é que reúne algumas das maiores orquestras e alguns dos principais intérpretes que decidiram se juntar e homenagear a extraordinária e tão variada música brasileira. Então, o concerto de hoje terá duas das três sonatas de Villa-Lobos, mas começará com uma pequena homenagem devida a Piazzolla, Astor Piazzolla, em ocasião dos 100 anos do nascimento. Piazzolla nasceu em 1921. Então, começaremos com Le Grand Tango, uma peça que Piazzolla escreveu para Mitislav Rostropovich, o violoncelista, e que a compositora russa Sofia Gubaidulina arranjou para violino e piano. Em seguida, a sonata 3 de Villa-Lobos, que talvez seja a mais modernista, muito embora as três sonatas de Villa-Lobos foram escritas antes dele viajar para Paris, antes dele viajar para a França. Então, antes de receber toda aquela, de ser absolutamente cercados por tantas influências extraordinárias, mas mesmo assim, os caracteres que se encontram nessas sonatas são já totalmente os caracteres de Villa-Lobos, do Villa-Lobos mais maduro, mais adulto. Depois, uma pequena homenagem a um contemporâneo, a Dino Krieger, com Sonâncias número 2, e para terminar, a sonata número 2 de Villa-Lobos, que é talvez a mais romântica, mais francesa, muito embora, como já falei, foi escrita antes dele ir para a França. Mas é uma sonata, como também a terceira, intensíssima, um grande desafio para os intérpretes, e tenho certeza de que, embora seja um Villa-Lobos jovem, já representa tão bem a música desse grande gênio da música mundial, não só brasileira, na verdade. Obrigado pela presença e agradeço mais uma vez a João Guilherme Ripper também por ter nos dado a oportunidade de tocar aqui para vocês essa noite. Muito obrigado. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Música